Mas, cara, o que, que você ressalta que tem a ver com a sua carreira como artista, na sua carreira artística, que foi importante para você e que no universo do mercado também é importante? Muitos falam sobre resiliência, muitos falam sobre, cara, realmente disciplina. O que, que para você é o grande diferencial para o seu sucesso, tanto como artista, como agora no mercado? É muito engraçada essa pergunta, é interessante essa pergunta, porque muita gente vem fazer essa pergunta, Marcos, como é que você começou? Como é que você começa no mercado financeiro? E eu comecei de uma maneira que eu aproveitei da minha profissão. Eu pensei assim, brother, como é que seria eu fazer um cara do mercado financeiro? Numa novela, numa série, num filme? Falei, eu vou começar a estudar como eu estudaria para virar, fazer isso numa televisão, numa série, enfim. Aí eu comecei a estudar Pai Rico, Pai Pobre, comecei a ler O Homem Mais Rico da Babilônia, eu comecei a tentar ver como é que as pessoas que trabalham no mercado financeiro fariam, né? E comecei a seguir a galera do mercado financeiro, vi um filme francês falando sobre o mercado financeiro. E só que o meu problema foi justamente começar de uma maneira errada, cara. Comecei com picareta, depois caí num outro picareta. E isso vai minando o emocional, que eu achava, eu fiz até um mapeamento do meu perfil psicológico para saber qual eram os meus pontos fracos e os meus pontos fortes em relação às minhas crenças limitantes, que isso acaba atrapalhando no mercado financeiro, né, cara?